Luiz Lorenzo está a um passo de desistir de tudo. Quando você fala em desistir, você vê que exatamente você quer dizer com isso? Eu não consigo mais cantar. Eu não sei mais quem eu sou, pra onde eu vou, E se depender de Érica? Vocês estão prontos pra bomba? Vai ser hoje mesmo que ele desiste. Bom, eu vou falar sobre a decepção que eu tive com aquele boy lixo, Luiz Lorenzo. Vai na fé!